CBB, segunda edição. Oferecimento Maison Santier. 2 e 3 quartos. Pronto para morar em Manaíra. Olá, boa noite. São 7 horas e 23 minutos. Eu sou Ildebrando Neto. E a partir de agora, levo até você, em toda a Paraíba, as principais notícias do estado. Vamos aos destaques desta edição. Atenção, concurseiros. Quem fez as provas do concurso da PM Bombeiros já deve ficar atento ao prazo para a entrega dos exames. Atenção, criadores de gado. Vacinação contra a febre aftosa segue até o fim deste mês aqui na Paraíba. E a gente te convida para um passeio pelas delícias de mais uma edição do Festival Brasil Sabor. Isso valoriza a quem gosta de comer bem. Então isso aí é uma oportunidade de você conhecer outros pratos, outros restaurantes. O JPB está no ar. Concurseiros paraibanos na maior expectativa. O resultado preliminar da prova teórica do concurso da PM e Bombeiros já deve ser divulgado na próxima terça-feira. E aí começa a correr o prazo para fazer todos os exames médicos necessários para apresentar na segunda etapa do concurso. E olha, não são poucos os exames, não. Quem fizer pela rede pública pode sofrer para receber todos os resultados a tempo. O pior é que na rede particular, o pacote completo não sai barato, não. Uma boa noite e um ótimo domingo para você. JPB, segunda edição. Oferecimento Maison Santier. 2 e 3 quartos. Pronto para morar em Manaíra.